mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje vai ser um vlog que eu quero levar você junto comigo estudando pra minha prova de química analítica. Hoje é quarta-feira, são 6:30 da manhã mais ou menos e eu vou ter uma prova assim muito difícil na sexta-feira daqui a 2 dias. E antes de começar aqui os estudos e o vlog, queria mostrar pra vocês o meu moletom Studies. O Moletom Studies, ele é um novo lançamento do Caderno Studies. Eu escolhi esse modelo que ele tem essa versão meio cropped, sabe? Porque eu moro em Natal e aqui não faz tanto frio pra eu ficar usando moletons. E tem vários outros modelos lá no site, eu vou deixar alguns aqui pra vocês verem. E com o meu cupom MALENA, vocês ganham um desconto na compra desses moletons. Vou deixar o link do site aqui embaixo pra vocês conferirem mais. Spend the winter all alone, yeah. 'Cause I don't please fall, I don't please fall. Yeah, yeah. See, had to ask a question if you happy, girl. I'll change your mind anytime in this happy world. Let's go and kick it, you and me, and see what love unfurls. 'Cause girl, I bet you love some. Bom, pra começar aqui os estudos, eu resolvi fazer uma lista de revisão que até valia ponto que a professora tinha deixado na plataforma da faculdade. E a partir dela, né, eu já revia alguns dos assuntos que vão cair na prova e via também o que eu ia precisar estudar mais por não estar dominando tão bem o assunto. Vocês vão ver bastante eu usando o meu tablet nesse vídeo, porque eu sempre uso ele pra resolver listas de exercícios de matérias de exatas, que é basicamente tudo que eu vou fazer aqui nesse vídeo. E se vocês ficarem interessados sobre ele, tem 2 vídeos aqui no canal que eu falo com mais detalhes. Vou deixar os links aqui nos cards. E uma coisa que me ajuda demais a resolver os exercícios é comparar a resolução deles com a de outros exercícios que a professora já tinha feito em sala. Então eu sempre procuro fazer muitas anotações e consultar, né, o meu caderno, comparar o que está escrito com o que está na questão e tentar resolver ela. Terminei agora de fazer a lista de revisão, eu tinha 2 horas pra fazer ela e agora eu vou lanchar. A minha aula de química começa às 11 horas e agora são 9, então dá tempo de eu descansar um pouquinho e estudar mais. Eu já estudei os primeiros assuntos pra essa prova e eu fiz fichas com questões, fórmulas de tópicos mais importantes, né, dos assuntos. E além de serem boas pra revisar o conteúdo, já fica aqui as fórmulas e equações mais importantes. E aqui estão todos os cálculos que eu precisei fazer pra resolver essa lista de exercícios. Eu acabei de lembrar que sexta-feira eu tenho que entregar uma prova de petrografia. É tipo uma atividade avaliativa e é muito importante. E a minha prova de química é na sexta também. Então eu prefiro me livrar logo dessa atividade de petrografia e assim eu fico com o resto do dia, com a quinta inteira, só pra estudar pra prova de química. Ó, aqui tá o meu planejamento da semana. Inclusive eu preciso terminar de marcar aqui minhas tarefas de ontem. E aqui, ó, sexta-feira, prova de química e entregar prova de petrografia. O planner que eu uso pra me planejar é lá da loja Gravitando. Ele é muito bonito, tem um vídeo no canal que eu mostro ele com mais detalhes pra vocês. E todos esses adesivos que eu usei pra enfeitar o planner são desse sticker book daqui, que é lá da loja Gravitando também. E lá nessa lojinha vocês ganham um desconto com o meu cupom MALENA. Vou deixar o link aqui na descrição. Só pra mostrar pra vocês a lógica do meu planejamento. As tarefas que eu cumpro, eu pinto o quadradinho de uma cor. As tarefas que eu não cumpri, eu boto uma flechinha. Então, gravar vídeo pro canal. Eu tô gravando esse vídeo hoje, então eu botei a flechinha porque eu adiei isso para hoje, por exemplo. Depois de terminar o planejamento, eu comecei aqui a fazer essa atividade avaliativa de petrografia que eu precisava fazer. Pra quem não sabe, eu curso geologia na faculdade, então talvez por isso vocês estejam estranhando o nome dessa matéria. Mas a gente basicamente tá estudando um pouco sobre a composição das rochas, classificação delas, esse tipo de coisa. Aqui, por exemplo, eu tava medindo os grãos de uma lâmina, de uma rocha sedimentar. Enfim, não vou entrar em muitos detalhes, né, porque vai ficar meio complexo pra vocês. E é basicamente isso que vocês estão vendo fazendo por aqui.
passado tempo de fazer a primeira parte da atividade de petrografia, mas mais tarde eu continuo ela. Agora vai começar a minha aula. Only music in my car is just the AC. And I hate it when we start just like my six speed. Know you're clutching hands and feet like how I switch gears. Only difference is I'm silent, you hold back tears. Until your hands face down, baby. It's not like the times that we shed. There's a tension in the air right now. Brought your hands together, what you praying for? Depois da aula eu almocei e depois do almoço eu peguei aqui o meu tempinho de descanso, então resolvi deitar na cama, responder alguns stories, aproveitar para trabalhar um pouquinho nas redes sociais e depois eu já me levantei porque ia começar a minha próxima aula. Ai, preguiça, gente! Resumindo minha manhã, fiz atividade de química, atividade de petrografia e aula de química. Agora pela tarde vou ter aula de petrografia, aula de GPR, de noite vou pra academia e depois eu ainda quero estudar mais química. Essa matéria é dada por 3 professores e um deles eu tive a primeira aula aí e ele é considerado um dos professores mais exigentes assim do departamento de geologia, então eu confesso que eu tava um pouquinho nervosa pra aula dele, eu queria prestar atenção, fazer bastante anotação, já com medo por causa da fama que ele tem. Tem as rochas intrusivas e extrusivas. Basalto, por exemplo, é uma rocha extrusiva, que é formada pela solidificação da lava vulcânica, né? Intrusiva, um exemplo seria o granito, e aí por diante. Ai, que nervosa, gente. Bom, ali o professor fez perguntas pra todo mundo, a gente tinha que responder. Eu fiquei um pouquinho nervosa, mas no final deu certo. E aqui sou eu fazendo anotações ao decorrer da aula, sempre no Caderno Studies. Depois dessa aula, eu resolvi pegar esse livro de rochas sedimentares, que eu peguei lá na biblioteca da universidade, pra eu estudar um pouquinho e terminar aquela atividade avaliativa de petrografia que eu tinha começado a fazer pela manhã. Depois da pandemia, com o ensino remoto, ou até mesmo pelo próprio desenvolvimento, né, da tecnologia, eu acho que eu acabei perdendo um pouco esse hábito de pegar o livro, sentar, estudar, ler ele, e eu resolvi fazer isso nesse dia e foi muito bom, eu consegui aprender bastante, e fica aí a dica pra vocês irem atrás de fazer isso também, ao invés de só ficar pesquisando sites da internet ou assistindo videoaula. Agora eu tô indo pra academia. Nossa, hoje o dia tá muito corrido e eu não sei se eu vou conseguir fazer tudo que eu preciso fazer até sexta-feira, sério, eu tô muito desesperada. I don't really like you, but I try to, so I can't have fun. I just roll around town with a frown on the run. I don't really like you, but I try to, so I can't have fun. Já voltei da academia e comecei a estudar aqui, eu tinha esquecido de gravar pra vocês, mas... Agora eu resolvi estudar um pouquinho aqui na cozinha pra mudar um pouco o ambiente de estudo. Tô resolvendo algumas questões de química analítica e é basicamente isso. Bom, depois desse dia eu já tava muito cansada, sendo que mesmo depois da academia eu resolvi fazer pelo menos umas 2 ou 3 questões pra já adiantar um pouquinho e pra cumprir meu objetivo, mesmo que tenha sido um pouquinho, com certeza valeu a pena. Bom dia, gente! Bom dia, pessoal! Acordei aqui. Hoje é quinta-feira, a prova de química é amanhã. E eu preciso estudar muito agora, porque meu dia vai ser muito lotado, como ontem, sabe? Essa semana tá sendo muito complicada. Enfim, agora são 7h12 da manhã. Já arrumei minha escrivaninha, tá tudo ok. E nesse exato momento eu vou começar a estudar. Mais uma vez, começando a saga de resolver listas de exercícios de química para prova.
Gente, se você tem alguma prova de exata, seja matemática, química ou física, ou qualquer outra matéria da tua faculdade que envolva cálculos, faça o máximo de questão que você puder, porque quanto mais você se acostumar com o tipo de resolução, com o tipo de raciocínio que você precisa ter para desenvolver aquele exercício, mais facilidade tu vai ter para resolver também as questões da prova. Se liga nessa dica que ela é muito legal. Aqui eu peguei meu caderno Studies Mini e nele, como as folhas são menores, eu fui anotando todas as dúvidas que iam surgindo pra mim ao decorrer da resolução das listas. Gente do céu, eu juro pra vocês que eu estou surtando. Eu não consegui assistir nada da aula porque eu tinha que terminar de programar o vídeo pra postar no YouTube. Tive que fazer a thumb do vídeo. Agora eu fui na portaria e eu busquei. Ai meu Deus, meu celular caiu no chão. Esse recebido simplesmente sensacional. Ó que legal, recebi o recebido sensacional. Ai, mas eu tive que ficar meia hora lá na portaria esperando. Ai, socorro. Eu não sei se eu vou dar conta de tudo, gente, sério. Eu não sei se eu vou dar conta de tudo, é muita coisa. Eu tô surtando, real. Ai, meu Deus, que ódio. Ai, calma. Respira fundo que vai dar tudo certo. No final sempre dá tudo certo, então vai dar tudo certo. É isso. Consegui postar o vídeo aqui no canal. O vídeo que eu postei foi esse daqui, que eu viajei pra algumas cavernas. Foi sensacional. E a partir daqui, assim, mais ou menos, essas foram as questões de química que eu consegui fazer hoje pela manhã. Então, até que eu consegui estudar um pouco, mas ainda falta bastante coisa. Agora, pela tarde, assim, eu tenho aula às 2h50. Até lá, eu quero almoçar. E eu vou ver se eu já gravo vídeo pro canal desse recebidos maravilhoso, gente. Esse recebidos é de uma loja internacional, então assim, vieram materiais escolares incríveis. E eu tô louca pra mostrar pra vocês. Talvez eu dê algum spoiler aqui nesse vídeo, mas depois eu quero todo mundo indo assistir o vídeo mostrando tudo, viu? I never cared much for the traffic in Midtown. Aqui tá o caderno com todas as minhas anotações que eu faço durante a aula. Esse caderninho menor é pra eu escrever as minhas dúvidas que eu fico durante a resolução dos exercícios. Os dois são do caderno Studies, inclusive vocês ganham desconto com meu cupom. No tablet eu resolvo as questões porque é bem mais prático. Aqui tá o livro com toda a teoria do assunto. E no computador eu deixo as listas de exercícios que a professora passa o PDF. Bom, gente, eu tô narrando esse vídeo só na terça-feira, então eu já fiz a prova, eu já sei o resultado. No final das contas, eu tirei uma nota, assim, aceitável, foi acima da média, mas eu sei que eu teria a capacidade de ter tirado uma nota maior. Acontece que nesse dia de noite eu acabei passando mal, né, um dia anterior da prova. No dia da prova eu já não tava me sentindo 100% bem, e isso acabou me prejudicando, né? Não consegui estudar tudo que eu queria ter estudado. Mas óbvio que eu também não devia ter deixado acumular tanto assim, tanto na véspera da prova. Mas o que importa é que no final deu certo. E é isso, gente. Um beijo pra vocês e até a próxima.